Gente rica, gostei. Bonito. Né? Ó, fica de olho pra ver se não tem cachorro, tá? Se tivesse, não estaria o portão aberto, né? Tô gostando, hein, bailarina? Aí sim. Ó, presta atenção, tá? Eu tô te dando adianto de te trazer aqui, entendeu? Não é pra falar que conhece minha mãe, não. Tá, fechou. Tá? Se liga, a gente é primo, tá bom? E sua mãe tá pegada e daí eu tô te trazendo, tá? E minha mãe é advogada. Tá, mas pra que fingir que a gente é primo e sua mãe é advogada? Não faz o que eu tô mandando, moleque. Meu Deus. Ou você quer que seu pai saiba por aí que você tá dançando? Hã? Faz isso não, meu pai quase me bateu. Não pode sonhar com bala. Fechou comigo então? Fechou. Vou fazer o que eu mando. Lola! Lola! Quem é Lola? É do da academia que a gente faz junto. Vim por isso, eu te falei. É, da dancinha que você vai ensaiar. É que não é dos famosos. Quem são vocês? Eu não ouvi a campainha. É, meu nome é Guilherme. Eu vim trazer meu primo Daniel pra ensaiar a parada. Lula, tá aí? Tá. Vou chamar. Lola, seus amiguinhos chegaram. Oi, eu sou a Teca. Oi. Oi. Bora, meninada, vamos subindo. Oi. Vamos subindo, você também. Você também, só Teca. Só um minuto, mãe, eu já vou subindo, juro. Não, filha, agora, tá? Vai subindo que eu preciso falar com o Guilherme aqui rapidinho. É, Guilherme. Vamos lá, por favor, minha filha. Ei, Guilherme, vem aqui, eu quero falar com você só um minutinho. O pai vai ficar sabendo disso, dona Bibi. Você é piriguete quase a terceira idade. Fizeram assim, não, assim. Assim? Não, mas assim é mais difícil. Não, mas é muito calmo, fica melhor. Gente, esse teste tá muito difícil. Eu tô nervosa. No canto eu até me garanto, mas já na dança eu tô bem mal. Vocês estão melhores que eu. É, no xuxi dance não me garanto, mas meu lance agora é outro. No canto até me garanto também. Quer dizer, eu acho. Mas eu queria ser modelo, é assim feito você. Ué, entra numa agência de modelos, você é linda. Eu faço os bicos de modelo. Bem que eu queria, mas duvido que minha mãe me leve. Claro que não, queridinha. Você já se olhou no espelho? Você sabia que ninguém vai com a sua cara? Sério? Ninguém tipo quem? Me fala. E olha, outra coisinha. Eu vi aquele seu clipe. Ridículo, por sinal. A Lola é muito legal, você fica maltratando ela. Eu odeio você. Que dó. O MC nem é minha irmã. Beijo. Insuportável. Eu não sei como você aguenta ela. Ela é muito chata, ela é insuportável, ela é snob. Não gosto da garota, ela é muito chata. Eu não suporto chata. Ela. Ai, já acredito que ela tá te maltratando. Sério, vocês acham isso? Oh, tadinhas, né? Mãe, por que você tá toda borrada? Pois é, né? Toda borrada. Acho que a gente tava se pegando. É, eu já volto. Tá tudo borrado, cara. O que foi isso? Ah, mulher safada, mano. Nem dei conta. Não, eu vou investir nessa parada aí. Que parada? Nada, nada. Deixa quieto. Que rolou lá embaixo com a minha mãe, hein? E rolou? Rolou nada. Nada? Então tá todo borrado aí por quê? Não tô borrada onde que eu tô borrada? Não tô borrada. Então vai se limpar, vai dar todo cagado. E aí, gente? Essa coreografia sai ou não? Ué, você que ficou de boa lá a coreografia. É, vocês sabem que eu não sou tão chegado hip hop. É, mas mesmo assim eu não posso ensaiar. Meu pai não pode nem sonhar com dança. Mas seus pais não tinham se separado? Tinham. É, eles foram brigar e minha mãe foi me defender. Aí ele acabou saindo de casa. Mas como minha mãe não trabalha fora, ela dependia muito dele. Aí eles acabaram voltando. E tudo ficou mais difícil pra mim. Mas ainda bem que ela não tá mais no sufoco. A gente ficou só com arroz e ovo. Vocês são pobres? Não, meu pai é funcionário público. Mas aí só de raiva, ele não deixou dinheiro pra gente. Aí a geladeira ficou vazia. Meu Deus. Por isso que eu vou trabalhar e vou ser independente. Não quero depender de ninguém, principalmente de marido. Pô,
Isso que seu pai fez não tá certo. É, eu também acho errado. Por isso que quando eu sair do Brasil, eu quero muito dançar lá fora. E eu vou. E eu vou levar minha mãe. Sabe, eu acho que meu pai bate nela. Por que você acha isso? É, por quê? Ela sempre vive chorando. E aparece com mancha roxa em casa. Ela fala que bate em porta. Mas eu não acredito. Não fica assim, vamos cantar. Mas eu não canto, eu danço. Então finge. Ah, se eu acordasse todo dia com o seu bom dia, de tanto café na cama, faltariam xícaras, me atrasaria só pra ficar de preguiça. Se toda arte se inspirasse em seus traços, então qualquer esboço viraria um quadro Mona Lisa. Com você tudo fica tão leve que até te levo na garupa da bicicleta. O preto e branco tem cor, a vida tem mais humor e pouco a pouco o vazio se completa. O errado se acerta, o quebrado conserta e assim tudo muda mesmo sem mudar. A paz se multiplicou, que bom que você chegou pra somar. Ouvi dizer que existe paraíso na terra, coisas que eu nunca entendi. E coisas que eu nunca entendi. Só ouvi dizer que quando arrepia já era. E coisas que eu só entendi quando eu te conheci.